Qual é o problema? Eu tenho, tomar banho, vou lá eu tenho uma boa, aborrece-me é estar a ligá-la e que acabo. Tem que começar a perder a preguiça, mas são 5 euros cada vez boa noite. E fica mal lavado. Opas! É mesmo, deve ser para ficar de gosto, deve ter falta. Vai agora ao contrário.